empresa da Dix Brasil. Estamos aqui hoje na nossa empresa para demonstrar as máquinas que nós adquirimos da Multivise. Foram, a princípio, uma máquina para fazer os testes, os primeiros cortes a laser, onde o desempenho dela foi muito bom. E dessa forma, nós adquirimos então mais 5 máquinas agora para iniciar o processo de produção. Estamos muito satisfeitos com o atendimento da Multivise, os técnicos que estiveram aqui presentes para nos dar o treinamento e agora somente produzir e conquistar o mercado de cortes a laser. A Multivise nós procuramos pela internet e foi através desse contato e entramos em contato com a empresa explicando qual seria o produto que iríamos necessitar de corte e eles de primeiro ponto já nos deram o endereço do showroom aqui de São Paulo, onde nós pudemos fazer os testes com as peças que iríamos fazer os cortes. Então, o atendimento foi muito, muito importante para testar mesmo os cortes e realmente cortou o produto que nós precisávamos. A nossa primeira máquina nós recebemos no outro galpão. Recebemos também todas as orientações. Através do passo a passo na internet, nós também conseguimos fazer a instalação dela facilmente. E o suporte técnico depois por telefone também foi muito acessível, onde explicaram referente à parte do computador, dos processos de como instalar os desenhos para passar para a máquina. A intenção nossa, depois dessas 5 máquinas últimas adquiridas, logicamente é o processo evoluir e quem sabe mudarmos também para um lugar mais amplo e adquirirmos mais máquinas. Então, para você que deseja adquirir as máquinas, os maquinários da Multivise, pode ficar sossegado, o atendimento foi muito bom, estamos satisfeitos com todo o suporte e com certeza se necessitar de mais suportes, eu sei que eles não vão nos faltar nessa hora. Então, fiquem sossegados para procurar a Multivise. Muito obrigada, até mais. Thank you.